Olha, o desespero de um pai virou pra cá. É assim, pessoal, que se encontra o senhor Marcos Nascimento. Ao ver o filho, que não consegue ter um tratamento digno na rede pública de saúde. Segundo a família, o filho, este rapaz aqui que aparece no vídeo para você, sofre com problemas nos rins há mais de 10 dias. Para se ter uma ideia, o seu Marcos disse à nossa equipe de reportagem que toda vez ao chegar em uma unidade hospitalar, o filho dele é medicado, mas logo em seguida é mandado de volta para casa. E sem uma orientação concreta, segundo a família. É por isso que está todo mundo preocupado. O seu Marcos, inclusive, não sabe mais o que fazer, a quem recorrer. Porque é o seguinte, para essa família é dado aí, para esse rapaz, no caso, é dado o medicamento, diminui a dor, volta para casa. Mas o problema em si, segundo os parentes do jovem, do rapaz, não é solucionado, não é diagnosticado, não tem uma precisão do que está acontecendo no organismo dele. E é por isso que o balanço geral foi até a casa e escutou a revolta e o apelo dramático dessa família. Quem esteve lá foi a Andresa Mota. Vem pra cá, câmera. Fecha aqui, porque a notícia é no balanço geral amanhã. Gabriel tem 22 anos e há 10 dias enfrenta fortes dores. Tem aí ido a vários hospitais, a várias unidades de pronto atendimento e sem sucesso, depois de medicado, retorna para casa e volta a sentir dores. Quem vai falar um pouco dessa situação é o pai do Gabriel, o seu Marcos. Seu Marcos, há 10 dias o senhor acompanha aí o seu filho Gabriel sentindo dores. Exato, 10 dias sem dormir direito, indo e voltando de hospital, aquele João Alves, Estopiva, vamos no João Alves. A pior humilhação, aquele mau cheiro terrível, uma cadeira não tem para se sentar, vindo sem medicação, está aqui, ó, as receitas aqui, papel por cima de papel, né? E indo e voltando, indo e voltando. Aí eu queria saber como é que vamos viver dessa maneira, com essa saúde da gente. Ô, seu Marcos, me diz uma coisa, quando o senhor chega lá com o Gabriel, o que é que eles dizem a vocês? Porque eles medicam o Gabriel, mas ele volta para casa e volta a sentir dores. É, eu chego lá, o que é que ele faz? Passa uma injeção, um remédio, toma um soro, uma injeção, vai embora. O problema é esse, vai embora. Fez um exame de ultrassom, exame de sangue, de urina, não dá pra gente, não mostrou a gente, só disse que é cálculo renal. Dá uma injeção, um soro, pode ir embora. Né? Aí depois vai de novo, volta. Aí aquela humilhação passa pela gente, cai de pisar a gente, entendeu? E não é assim, tá demais. Eles alegam que pode ser cálculo renal. Já passaram algum exame, já deram alguma orientação, procurar algum hospital específico, já disseram alguma coisa? Ele me mandou que eu procurasse o hospital, como é que diz aqui, botou aqui, público, para fazer os tratamentos. Tratamento. Exame, disse de exame, ele não passou nada. Só mandou procurar o hospital público para fazer tratamento, para ver de que vai se resolver. Entendeu? Enquanto isso, aí a família fica bastante preocupada. É, eu não posso trabalhar direito, sou funcionário público, também não posso faltar trabalho, né? Eu trabalho preocupado, me ligam para mim, ó, Gabriel está aqui sofrendo de dor, e como é que é? É a escada de quê? De eu perder meu filho, como eu liguei para a SAMU, quase 3 horas da manhã, sabe o que a mulher da SAMU disse? É por causa de uma dor que você vai perder seu filho, que a SAMU só vai se for tiro, facada, derrame. Pô, o que é isso? O que é que nós vamos fazer agora com isso? Uma SAMU dizer isso? Seu Marcos, é torcer aí que a situação, né, do Gabriel seja resolvida. O apelo que a família faz é que o Gabriel, né, seja o quanto antes atendido e diagnosticado. Andresa Mota para o Balanço Geral. Pessoal, a gente entrou em contato com a Secretaria de Estado da Saúde, que informou o seguinte, que a avaliação é médica e que o UZI é um hospital de urgência, no caso, para atender a dor. O médico do UZI avaliou que não havia necessidade de internação e por isso indicou o tratamento clínico. Só que o tratamento clínico é a dificuldade. O tratamento clínico para essa pessoa é exatamente a dificuldade, é a cobrança. Porque o medicamento ele tem para passar a dor na hora. Estou com dor, vou no pronto atendimento, vou no hospital, passo o remédio e volto para casa. Essa resposta a gente já sabia.
Obrigado pela resposta, mas a gente já sabia. O que a gente quer é para onde esse jovem deve ir. Qual é a unidade hospitalar do estado de Sergipe que este jovem, que está com um problema renal, que precisa de um diagnóstico mais preciso, deve ser encaminhado? É o questionamento da gente. Quem está comendo dor é ele, não sou eu, não é você que está do outro lado. É ele. É ele que está sentindo na pele o drama. Tá?